mueve su costola. Yo sé que rubo y su costola. ¿Y robaron? Calma, calma, fuerte su carro. Ya. انا بص فيري كريمي ديشا انا بص فيري كريمي ديشا كيف الله برو فيك الله انت بص فيري كريمي ديشا برو اي وبرغادو با دينا دينا بس بي فاليو با دينا دينا Assim você me viu agora, Eric? Por que não falou logo que era lixo? Mano, eu não pedi tua ajuda, mano. Eu não pedi tua ajuda nem pouco, mano. Eu deixo de decoração. Eu estava pensando em algo importante e agora você está dentro do lixo. Mas você acha que aquele gajo não é bater eu? Eu sou de troféu, mano. Fine? Sou de troféu, treinei, mano. Alô, melhor devolver a minha energia que eu gastei, viu, né? Afinal, eu corri por causa de lixo. São pessoas que não têm o bem. Viu? Mas mandar é complicado assim, por quê mesmo? Vai brincar, pá!